Vamos lá. Agora vai começar o vídeo de verdade. Vamos. Depois de 2 horas de bate-papo. Ai, meu Deus. Isso aí é os coisinhos pras meninas. Pras princesas. As princesas. Isso, coloca aí. Vamos aqui. E aqui. Isso aí é o quê? É. Ah, nós vamos fazer o quê? Omelete? É isso? É, aí é ovo. É ovo. O ovo é tão chique. Você nem reconheceu que era ovo. O ovo é tão chique, gente, que eu não, achei que não era ovo. Você nem viu que era ovo, né? Não. Então, mas tira da embalagem aí pro povo ver. É, eu vou tirar. Olha. Tá bom? Ovo de verdade, tá? Nossa, mãe do céu, não vai nem isso. Não sei se é de verdade isso, mas tá escrito aí. Tá escrito, né? É ovo de rico, custa mais o dobro do preço. Deus que me livre, porque eu não compro esse ovo aqui. Mas só tinha esse. É que os lugares que eu passo só tem supermercado chique. Só tem supermercado chique. É, esse é um problema. Chico é o chique. Olha, eu tô, ai, essa manteiga eu trouxe pra você, que eu sei que você gosta dessa marca. Faz um tempão que eu guardei até o pote, que é pra chamar outro. Quer chamar outro. Ele veio. O Alexandrino, isso não faz mal, viu, essa manteiga? Não. Azeite. Trouxe azeite. Pra eu só não quero ver a nota. É, não, queima logo. Queima, em nome de Jesus. É. Olha o beco. Pega o beco. Pega o beco. E o parmesão, eu trouxe um parmesão pra você ralar. Ah, tá bom. Beleza. Tá bom? Vamos lá. Beleza. Era isso, Alexandrina? Era isso. Não errei? Não. Tá certinho. Bota embaixo da mesa até essa sacola. Até o... Ela é muito feia. Não pode esquecer, né? Eu não esqueço. Só esqueço o chapéu, a cabeça. É. Vamos lá ver aqui. Ok. Que aqui onde você aprendeu essa receita? Na televisão. Na televisão. Aquelas horas que você não estava fazendo nada. Aí pega e fica lá com a cara na televisão. Espera aí que eu vou achar um prato aqui. Baixa lá. Transparente. Deixa eu ver se tá aqui. Pensando na morte do bezerro, Valdomiro? Olha na rua que não era pra fazer, né? Tá controlando na rua, né? Ei, fogãozinho, olha que coisa gostosa. Vocês ganharam uma chaleira nova, né? Uhum. Aí. Pois é. O Chico Abelha deu uma porcaria pra vocês. Outro dia eu sentei aqui no sofá e fiquei pensando. Gente, cadê o Chico? Onde será que o Chico foi? Sumiu. Mas você viu que deu o tempo certinho, né? É. Você ficou gripada, eu também. Então. E aí na hora certa a gente vem. Vou pôr aqui nesse. Ale, aqui. É muito bom a gente ficar um tempão sem se ver, dá saudade, tem conversa. Senão um enjoa da cara do outro. Pegar. Não tem novidade, né? Não tem novidade, outra coisa. Fiquei igual marido e mulher, assim, que não tem o que falar. Não é o caso de vocês, né? Que o Valdomiro é um professor e tem muito pra ensinar. Deixa eu ver. Vocês até fizeram eu esquecer o que é que Você tá fazendo? Nós estamos cozinhando pro YouTube, Alexandrina. Se o cabelo gosta de me cascar, viu? Não, mas eu acho que você ensina ela mesmo. Nossa. Deixa eu pegar um negócio. Não ensina, a gente já aprendemos. A gente já aprendemos juntos. Não é? Juntos, unidos, vencemos. Deixa eu... Vai lá, o que vai ser a primeira coisa? Achar um negócio lá? Achar o beco. Ah, isso aí... É pra cortar o beco. Ah, cortar o beco. É. Que eu vou ver se eu corto fininho, né? Uhum. Ah, era pra eu ter trazido já fatiado? Cortado, é. Putz, você tinha que ter falado, Alexandrina. É, mas eu consigo. Se eu não cortar os dedos, eu corto o beco. Tá, vamos lá. Eu tenho que ir lá em cima buscar um negócio lá. O Valdomiro não consegue pegar? Yeah. Sabe um negócio que tem na gaveta assim da cozinha que bate ovo? Fuê. Negócio fuê? Pergunta a Carol lá. Quer fazer? É, isso. Plaque, plaque, plaque. Aqui derrame? É. É tipo um negócio de arame lá. Vamos ver se eu vou conseguir cortar aqui. Ah, isso é meio complicado, né? Não é muito fácil. Ah, porque você faz as fatinhas pra ele ficar... É, tem que fazer a fatinha assim, ó. Putz, se tivesse falado... Sim. Na verdade, você até falou, mas eu não prestei muita atenção. É, peraí. Pra tudo a gente dá um jeito. Só não dá jeito pra morte quando quer matar. Mas quando não quer matar, dá jeito. Peraí, deixa eu... Tem um negócio, mas eu vou afiar assim. Tá pouco afiada, né? Uhum. Eu não dei pra vocês o negócio de afiar, não? Tem, mas a Alexandrina tá com pressa. Não quer ir lá buscar. Putz, Alexandrina, nós estamos filmando pro YouTube. Você tem que fazer de certinho. Certinho, não é verdade? É, não pode ser esculachado assim, igual na sua vida real. Pelo menos finge durante as câmeras. Não, pra que fingir? Ai, tá certo aqui, tá ó. Tá saindo bom? Tá saindo bom. A minha mãe fazia um ovo assim quando era criança. Sério? Ela botava numa frigideirona com tampa
Botava isso embaixo, botava ovo e ervilha. E aí cozinhava ali, depois de um tempo ficava... Mas tem que fritar o bacon. É, um o bacon ficava mais. Antes, é, só é, o bacon antes. É. Daí quando o bacon tava frito, ela botava o ovo e ervilha. Ah, tá. Mas esse aqui vai um pouco de trigo, viu? Pra quê, Alexandrina? Pra ficar durinho. Pra ficar durinho. É. Alexandrina adora um açúcar, uma farinha, né, Alexandrina? Não, mas o trigo não vai. Deixa eu ver se eu consigo. Não, não vou conseguir cortar, não. Porque vai cortar meus dedos. Mas corta essas fatias que você cortou assim, corta elas no meio assim, não dá? Será que não é bom? Ou em três partes? Isso, é. Não, aqui eu vou tirar esse corinho aqui. Corinho não é bom. Porque o corinho, ele demora mais de fritar. Aí fica durinho, aí, né? Aí vai ficar cru lá dentro. Que é rápido, o negócio é rápido. É rápido, é? É. Você vai fazer numa frigideira, é isso? É numa frigideira, é. Com tampa ou sem tampa? Com tampa. Tipo assim, põe a tampa pra poder tirar ela do... Com prato, assim. Ale, olha pra câmera. Oi! Eu olhando... Olha pra um lado e olha pro outro, ela não quer perder pra nada. Pra ver se o Valdomiro vem. Isso! Fuê. Olha o fuê, esse é o fuê, gente. Esse aqui é o fuê. Por isso que eu fui buscar. É fuê. É fuê. Fuê. Fui buscar. É. Pode ser o quê? Agora tá pronto aqui. Quem ó. Te deu o fuê, Alexandrina? Ah, esqueci. Faz tempo que eu esqueci. Faz tempo que eu esqueci. Faz tempo que eu ganhei. Faz tempo que eu ganhei e faz tempo que eu esqueci. Frigideira aqui. De tefal. É. Pouco riscada. É. Eu vou pôr. Como já tô. Lá em cima tem, mas esse já tá aqui. Põe um pouquinho de azeite. Ah, vai usar o azeite que eu trouxe. Mas olha, hoje tá tudo caindo. Tampa de azeite não serve pra nada. Ah. Serve pra cair no chão só. Não, mas só pra não... O Alexandrino já derrubou, foi no chão. Fio né? De azeite. É. Aqui você passa o bacon. Ah, passa o bacon? É, passa aqui. Deixa passa aí o bacon. Cucuru bacon. Vou passar o bacon. É pra ele não queimar na hora que for fritar. Ah, mas ele tem muita gordura, você acha que ele ia queimar? É, mesmo assim ele queima. Se tem pouca gordura. É porque é uma gordura firme, né? É. Então você já bota uma gordura molezinha pra já não queimar, né? Eu tô achando que eu trouxe pouco bacon, não foi não, Alexandrina? Foi, mas agora não tem mais jeito. É, minha bota. Alexandrina, quando você quer as coisas, você tem que me pedir a quantidade. Mas é que eu não sei a quantidade, porque ele fez assim. Não foi aquele mundo. Então vai ser pra degustação, né? Não vou almoçar isso aí, meu Deus. Quando eu vou chegar em Monteiro, eu vou ter que almoçar. Eu vou fazer de outro jeito também. Eu vou fazer com queijo. Ah, o outro vai ser diferente. O outro vai ser diferente. Ah. Caramba, Chico. Eu já tava preocupado que eu ia ter que almoçar em Monteiro já. Eu ia sair daqui de barriga vazia. Não, você pode... Engraçado, eu não fiz arroz. Engraçado mesmo, né? Mas sabe por que você não fez? Pra gente comer o arroz do Valdomiro hoje. Escutou, Valdomiro? Vamos virar? Porque a gente tá precisando de arroz. É. Você comeu o meu arroz? Como assim? Ele quer comer o arroz que você faz. Não, que gosta muito que você faz. Ah, desculpa. Ele não entendeu. Que ele tem uma qualidade diferente do da Alexandrina, entendeu? É. Ah, isso é um processo. Não, quer dizer que o meu é ruim. Meio não, lento, não é isso. Né? Não é isso que eu quis dizer. Não entendo errado. Soltinho, pá, isso, pá, é. Não entendi. Mas eu sei mesmo. Arroz mais solto. É. O meu é mesmo. Alexandre, em vez de falar a receita, a gente tem que ficar adivinhando como que vai ser. Gente, eu não saí ainda. Eu não corri, não. Gente, se eu cair aqui é porque eu tô com fome. Eita, você não comeu mingau? Eu comi, mas é mingau com açúcar pra mim dá mais moleza ainda. Sério? É, comida de sal é que sustenta. Então, por isso que eu tô comendo feijão de manhã. Ah, então, entendeu? Por que que eu tô com fome? Deixa eu pôr aqui. Quando eu vi você botando aquele açúcar lá, eu falei, meu Deus do céu. Pode colocar o negócio quente agora? Pode, só não pode deixar queimar. Mas ela tá com coiso, ela tá com coiso. Tá com a chapa, acho que tudo bem, né? Ah, tá, em cima da chapa pode. Em cima da chapa, deixa eu ver, deixa eu ver. Continue aqui. Eu acho que pode deixar lá, sim. Ok, continue aqui. É, continue aqui. Chico, continua aqui. Vamos lá. Vamos lá. Agora é de verdade? Agora é de verdade. Olha. Ah, ela confia nos ovos, né? Que não vai ter nenhum estragado, né? Não. Se tiver estragado. É culpa minha. Não, eu não vou confiar, não.
Você eu lembrou acho bem. Que não é bem bom confiar. Não, mas eu digo assim, se um ovo deu uma caixa bonita dentro. Tiver ah, minha filha, por fora bela viola, por dentro pão bolorento. Aí eu tá lascado mesmo. É. Porque no supermercado chique vendeu ovo estragado. É, minha filha, isso aí. Aqui é supermercado de rico. Quem vê cara não vê coração. Aqui só os ricos comem esse ovo. E é vermelhinho, hein? Aham. Uhum. Não, aqui é tudo de bom. Bonitoso. Esses ovos, olha, dois ovos. Dois ovos. Não, é dois ovos. Dois ovos? É ovo? É ovo. É ovo. Se eu falar dois ovos, todo mundo vai falar assim que eu tô... É, como fala, humilhando você. Ai, que horror. Combate que nem se fosse fazer omelete. Isso. Só dois ovos? Só. Pra tudo aquilo de bacon? Deixa eu ver. Ah, ele não pôs, não? É, então, eu não sei porque ele não pôs, não. Ele devia ter posto. E como não tem coisa aqui, olha a doideira da Alexandrina, ó. Ela não olha que vai. Ok, o bacon já está no fogo. O bacon já está no fogo. Agora aqui um pouquinho de sal com alho. Sal com alho. Pouquinho, porque senão vai ficar salgado. Pode ficar salgado por causa do bacon. Não, mas é sério, você não bota mais ovo, Alexandrina? Porque ali tem bastante bacon, não tem não? Não, porque... Você acha... Não, eu vou pôr mais ovo. Só porque eu vou cuidar o palpite. Não sabe por quê? Porque a minha fome tá grande. Mas é que eu vou colocar leite aqui. Sim, mesmo assim. Entendeu? Mesmo assim. Não. Opa. Não vai fazer isso. Isso, faça direito. Joga o ovo fora. Faça como Dona Sinhá lhe ensinou. Não, ó, tá vendo, ó. Tava esquisito? Não, tá ótimo. Tá ótimo. Ó. Ah. É. Ó. Olha, eu não gosto muito desse negócio não, mas de vez em quando eu faço. Você usa o quê? Garfo quando você faz eu isso? Eu uso garfo, é. Mas eu vi o moço fazendo assim. Então você quer fazer igual, né? Igual. Igualzinho. Agora, olha o que o Chico não gosta. A farinha. É. Aí não tem problema. Ah, já entendi. Também não é muito. Farinha para ficar mais consistente. Isso. Ó, já tá. O bacon já tá fritando lá. Tá vendo? Não, mas daí eu vou virar ele. Pera aí, pra então ele. Vamos lá. Vamos amostrar virando. Tá limpo, viu, gente? Não perguntei? Essas frigideiras de pau tem que tomar cuidado, né? Tem. Não tem. É igual de ferro, que você deixa, esquece. Uhum. Você não tem frigideira de ferro? Eu sei, mas eu não tô mais de usar, não. Isso aí costuma ter sal, né, Alexandrina? Tem um pouquinho de sal, né? Então, por isso que põe só um pouquinho do sal. Aqui tem que fritar ele um pouco. Por isso que põe só um pouquinho de sal, entendeu? Uhum. Não pode encher de sal. Aqui é bom, é porque dá pra ver tudo. Eu sei, é o controle. Aqui é o controle, o controle do bairro. Controle da vida dos outros. Como é que pensei que ia chover hoje. Eu achei também. Choveu que à noite, não choveu? Hã? Aqui, lá em casa choveu à noite. Choveu. Aqui também. Deixa aqui. Aqui é meus armários, viu? Agora aqui eu vou lavar. Essa tem que lavar. Só um pouquinho assim. Aqui é meus armários. Porque meus armários aqui já sabe como que é, né? É armário velho. É, ah, já vai cair na sujeirinha. É. Você vai pôr a tampa? Ah, na hora não, de botar não. O ovo põe na hora a tampa, que né? A tampa. É. Olha, olha. Isso aqui tá uma tentação. Faz tempo que eu não como bacon. Por causa da gordura, sabe assim, muita gordura. Mas você sente que faz mal? Eu parei, eu acho que faz. É, mas tem as bolachas que você comia também tem gordura. Não, mas agora eu faço assim, se eu como qualquer coisa assim, eu vou lá, faço um chá de bolo e tomo por uhum. Cima da comida. Ou senão eu, ou então eu faço vai caminhar suco, 40 minutos. Nobre, e já jogo por cima também. Vai caminhar, faz... Alexandrina, como você gasta. Ah, por isso que tá demorando, não tava no fogo. Não, ele tá no, na chapa. É, mas eu acho que tá bom, deixa assim. Eu acho que é melhor assim, eu devagarzinho. Acho que é melhor assim. Claro. É. Tudo devagarzinho é mais gostoso, olha. Nem tudo. Ah, é, você é apressadinha, né?
Não, se vai pro lugar, vai devagarzinho. Vai resolver uma coisa, vai devagarzinho. Ah, querido. Então por que você escolheu um homem que é devagar, Alexandrina? É devagar? É devagar? Você que escolheu ele. Eu achei que ia ser mais rápido. Ah, você se enganou. Propaganda enganosa. Enganosa. É. Que ele não me escute. Ele sabe. Ele sabe, ele não tá nem aí. Não, mas eu cada dia que passa, eu aprendo que o mundo não é assim, correndo. Nossa, Alexandrina. Uma coisa de cada vez. Hoje é assim, tipo assim, se eu quero fazer tudo num dia só, eu não estou fazendo mais assim. Porque eu digo assim, olha, se eu carregar tudo nas costas, eu vou me arrebentar. Então, hoje eu faço isso, amanhã eu deito, durmo um pouquinho, levanto, depois eu vou fazer. Eu tô assim agora, viu? Alexandrina, a idade tá te fazendo muito bem. Não, não tá não. Eu claro que tá, isso é experiência. É uma coisa de cada vez. Claro. Se levar tudo nas costas, às vezes eu quero xingar as pessoas no fim, porque eu digo assim, não vou xingar. É, você sai na vantagem, é, né? É, vou deixar pra xingar outro dia. Mas esquece no outro dia, né? Oh. Vai ficar gostoso. Vai. É uma receita facinha, ó. Não vai nada, não vai. Não vai nada. Cheiro aí verde, fica bom. Não vai nada. Deixa eu aqui. Enquanto eu acabo de bater. De bater aqui. Isso também é legal deixar descansar um pouquinho, né? É. Como tem farinha. Não, aqui tava descansando já. Vou botar quanto de leite aí? Vou até ficar bom. Até ficar pronto. Espera aí que eu já vou fazer. Já vou pôr. Vamos ver. E o cheiro verde, não põe? Não, não põe. Só se quiser mesmo. Você quer que põe, eu ponho. Não, estou perguntando. Porque receita... eu tenho que dar palpite. Eu não ligo para os seus palpites. O povo pergunta como que é eu ganho. É porque dá uma corzinha. É, mas a corzinha é para ficar assim, ó. Puro amarelinho. Puro assim. Amarelinho. É, é. Amarelo gema. Amarelo gema. Se quiser, pode pôr orégano. Você sabe que eu estou tomando chá de orégano para dormir? E tá dando certo? Dá. Chá de orégano? Para dormir. Mas você tem orégano fresco? Não, não tenho. Eu quero ir lá na... Eu tava pensando que outro dia eu vou lá na floricultura pra eu comprar uma muda. De orégano? De orégano pra eu plantar aqui. Assim que ele fica bom, é, né? É, assim. É assim que ele é gostoso. Não, é assim, ó. Oh. Meu, não pode ser... Não pode, o não bacon pode não pode comer... Cru. Você sabe, cru, não pode. O moço fala assim que não pode comer não bacon. Mesmo. Nem a carne de porco também. Sim. Não pode comer. Mas é só por isso que você está fazendo, então, bastante cozinhado? É, sempre eu cozinho, porque diz que não é bom comer. Não, é porque mata os bichinhos. Não quero ficar doente. E vai chover, viu, Chico? Ai, que bom que vai chover. Agora eu vou tirar, sabe o quê? Um pouco desse óleo. É. Tá muito óleo ali. Muito? Vamos lá. Olha o galinho, olha o galinho. Vamos ver. Vai lá, galinho. Fugiu. Olha lá, tira um pouco do óleo. Tomara que não quebre o copo, né? Não, eu acho que esse copo não quebra assim, não. Eu acho que ele aguenta. Isso aí você pode deixar pro próximo, né? Fazer uma comida, ó. Temperar um feijão. É. Uhum. Já pensou? Eu não jogo fora. Não. Não. Comida não se joga fora. Ó, o vó do milho chegou ali. Eu acho que eu vou pôr uns galhos de salsinha aqui, né? Ô, vó do milho, você não tira uns galhos de salsinha ali? Fazendo um favor? Claro, estamos aqui para isso. Muito obrigado, Aldomiro. Sua presença é imprescindível para o sucesso dos nossos vídeos no canal. Mas vamos rápido, não fica com bom. Não. Não, deixa eu conversar com ele, eu pensei que você estava mais relaxada. Não, que eu quero fazer isso aqui logo. É? É. Porque você está com medo de eu desmaiar aqui na sua frente? É, vai que você desmaia aqui. É, vai você ter que levar no SAMU. Que será que... Deus que me livre, guarde, que eu não quero chamar SAMU para ninguém. Aí... O que será que fizeram com o Chico? Será que a Alexandrina fez com o Chico e matou o Chico lá na casa dela? Não, não vou dar esse trabalho pra você, não, Alexandrina. Deus me livre. Não. Você é leve.
novinho. Eu daí... vou morrer, se eu morrer, eu morro do portão pra fora. Deus que me livre. Deus me livre. Você tá esperando a salsinha? Mas a salsinha é pra botar no fim. Não, é pra pôr aqui. Eu vou pôr um pouquinho aqui pra enfeitar. E o queijo é depois? O queijo é na outra. Essa daqui é só com bacon. Não pode botar queijo aí nesse. Se quiser, pode, mas vai ficar muita gordura. Não é bom. É mesmo, né? É, muito. Estamos comendo diet. Que dá? Ah, dá. Ah, obrigado, Valdomiro. Gente, olha a salsinha daqui. A salsinha, linda. Agora eu vou lavar, porque salsa tá com uma poeirinha. Salsa viu? Da hora. Uma poeirinha não dá certo. Aí você vai jogar aí dentro essa salsinha. Isso. Ó. Menino, que delícia cortar essa salsinha. Maciazinha, né? Aham. Novinha. Novinha, menina. Daqui da horta, do cantinho do céu. Nham, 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 nham. O que é? É sabiá que tá cantando? É. É pra chover. É época de chuva e plantação de milho. É, fico, eu tô pondo aqui. Ele tá avisando. Opa. Nossa, tô vacilando. É. Bom, então você botou um pouquinho de salsinha. Isso. Mas na receita não tinha. Não, se ele falou, se quiser, põe. Se ah, ele quiser, falou? Não põe. Aqui, ah, ó. Ah, ele falou, então. Ele falou. Vamos lá. Olha que passarinho feliz da vida. Vamos ver. Joguemos os omeletes. Aqui. Fogo baixo agora, né? É. Ali? Não, aqui em cima só tá bom. Se vamos coisar, porque lá não era fogão de lenha, né? Lá devia ser elétrico. Lá, né? É elétrico. Com certeza. Tampa. Nessa casa não tem, na cozinha da Globo não tem fogão de lenha. Acho que não pode nem ter fogo, né? Não pode. Ok. Acho quanto que tempo, Alexandrina? Até ficar pronto. Daqui a pouco legal. A gente olha. Ótimo, perfeita a resposta. Em cima da lata, pá! Até ficar pronto. Até ficar pronto. Oh, como é que é o nome daquele senhor que deu esse chapéu pra você, Chico? Que deu? Esse chapéu que eu comprei? Ah, não. Não, o Tadeu que trouxe do México um chapéu pra mim. Ah, foi no mesmo. No dia que ele trouxe, eu dei o meu pra você, lembra? É, como é que é o nome daquele casal lá, que é de lá de Bom Jesus e Perdões? É Flávio e... É Flávio e... E o nome de sua neta, qual que é o nome? Alice. Que deu a chaleira? É, que deu o chapéu. Ah, já falamos. Deu o chapéu pra ele. Deu o chapéu. Ah, você gostou do chapéu também? Ele ganhou um chapéu de cowboy. Uau, Vladimiro! Nossa. Pra lana. Jura? Aí. Caramba, pra lana. Marca boa, marca do meu. É. Olha o tamanho. Ah, deixa eu... Põe aí pra nós ver, Vladimiro. Aí. Ó. Sumiu a cabeça do Vladimiro. Não, eu pensei que ia ficar maior, não, mas não ficou não. Tá bom, bom, né? O tamanho, é. E agradece aí. Vai lá. Ô, Tadeu, obrigado Flávio. Pelo chapéu, mas... Flávio. Ô, Flávio, isso, obrigado pelo chapéu, viu, ó. Flávio e Alice. E Alice. Isso aí. Obrigado pelo chapéu, valeu. Deixa eu ver como é que fica em mim, filma eu. Põe aqui, Chico. Vai, meu. Vai lá, filma eu. Vamos ver aqui. Ah, meu Deus do céu. Vamos lá. Não, eu sei que vem pra cá. Aí, agora sim. Até só de montar a cavalo, minha perna já tá até tortinha. Nem montou no cavalo, a perna tá aberta. Olha, ó, faz de conta que tem aquelas fivelona aqui do cinto aqui. É. Ó. Tô jogando laço, ó. Coitado. Obrigado, Valdomiro. Sei lá se a baiana fica com ciúme, nossa. Diga aí, baiana, você chamou? Mas viu? Oi. Mas eu adoro. Ah, esse também. Aí é o antiguinho, né? É, esse aqui também, esse eu adoro. Eu gosto. Parece que coisa velha, mas gostoso, né? Não, ele sai pra tudo quanto é lugar. Daí não, quando eu tô aqui dentro de casa, tá por aqui? Ele sai. Aí eu pego qualquer um chapéu mais velho. É, e aí você é pega? Não. Aí quando eu saio pra fora, eu coloco esse aqui que você me deu. Ah, esse aí? É esse aí aqui. Cadê o chica verde? Não falo em comprar que eu fico bravo. É muito legal esse chapéu. E o pessoal pergunta, cadê o chica verde? E você sabe que esse chapéu, ele era do seu Sebastião Vaz. Aquele velho que eu levei ele no mar, primeira vez. Ah, era dele o era chapéu? Era dele, e ele falou que o chapéu tava muito apertado pra ele, ou muito folgado. Daí eu peguei o meu e dei pra ele, ele falou assim, não, mas o seu ficou bom em mim. Aí nós trocamos.
Então esse é o dele, que ficou comigo um tempão, né? Era igualzinho o chapéu. Só que o dele era um número maior ou menor, não lembro como que era. Ah, tá. Então tem história esse chapéu aí. É, mas aqui vai ter uma ocasião também, viu? Esse também vai ter. É, vai ter uma ocasião. Quando você for no rodeio. Quem sabe? Valdomiro, você vai tirar foto com a Alexandrina. Quem sabe amanhã eu acerto na Mega Sena, com um punhado de boi pra mim? A Alexandrina já tava querendo uma fazenda com ovelhas. Pois é. Vai ser. O chapéu você já tem, né? O chapéu já tem, só falta os bois. Você não quer ganhar? Não, já acertei. A minha Mega Sena já acertei faz tempo. É o Valdomiro. Não, a casa, a roça aqui. Eu brinco, se não, você é a Mega Sena dela. Ah, claro, nós somos a Mega Sena, pronto. Melhor assim. É. Nós somos amigos. Não, não, dá muito trabalho. Não é que dá trabalho, é que fica muito visado. Ó, você vê como é que é as coisas. Os caras têm fazenda pra caramba de boi, carregado, cheio de boi. E tá aí trabalhando, fazendo show, né? Vamos falar de artista, não, o nome, né? Fazendo show, show. Aí eu me pergunto, por que que eles continuam trabalhando? Você tem um Ah, mas sabe que eles... É pra manter... Mas eu também, eu trabalho porque eu gosto. Não, eu sei. Mas você não fica preocupado com o seu patrimônio. Eu não fico. Eles trabalham muito porque ele fica o quê? Manter o patrimônio. Para manter o patrimônio. Não, isso então você vira escravo do trabalho. Pois é, eu vendi tudo que eu tinha, eu falei assim, não quero cuidar de nada, eu quero cuidar de mim, da minha vida, das coisas que eu amo. É. Pronto. É verdade. Opa, vamos lá. Você vendeu o quê, Chico? Você tinha? Então eu vendi tudo que eu tinha. Terra que eu tinha, tudo. Eu não quero ter casa mais minha, sabe? Eu alugo, Tá. Olha aí, Chico, olha. Agora olha, vamos... é soltadinho. É soltadinho. Você vai virar? Vou. Não acredito. Vou tentar. Não, mas eu vou endurecer mais. É, tem que endurecer mais. Vou rodar aqui. É, porque se você for fazer agora, vai dar merda. Não, não dá. Deixa puxar uma arma. Eu preciso de um prato maior. Esse daqui não vai dar certo. Ah, você ia virar no prato. É, pra virar no prato. Ah, no prato dá também, é. Tá. Mas Alexandre, você sempre que ela tira a tampa das coisas? Com a tampa vai mais depressa, Lê. Chico, na hora que você for, ou seja, agora, não sei se for embora, eu vou te dar uma cabeça de alface daquela ali pra você. Ah, tá bom. Você não, mas eu tenho alface na minha horta. Obrigado, eu agradeço. Agradeço. Se eu não tivesse, eu levaria com todo prazer. É porque eu já tô querendo já tirar pra abrir espaço pra ela crescer mais. Pra crescer mais. Tá muito apertado o espaço ali. Mas eu vou te falar uma coisa: tem uma alface que é a alface crespa, ela dá no ano inteiro bem. Ela é muito forte, tanto no frio como no inverno, no verão. A crespa? É a crespa, é. Ah, tá. Ela é mais resistente, entendeu? Ah, então eu vou pegar da crespa, da próxima plantar. Experimenta, Próxima vez que eu vou plantar. Bicho, eu plantei alface crespa, deu uma cabeça quatro vezes maior que essa aí. Ela fica enorme. Fala, Alexandrina. Já tá bom de tirar, porque eu já tô sentindo um cheiro. Alexandrina, você larga a panela sem tampa ali? Eu botei a tampa. Não, espera aí. Porque senão vai queimar. Eu tô esperando. Põe o prato em cima, menino. Depois aí você vira. Ela não quer fazer assim. É só do jeito dela mesmo. Eu quero. Fica quieto, vadinha. Reza pra não escorregar o prato na mão dela. Êêêê! Vukit! Agora aqui, ó. Você volta aqui. Aí. Muito bem! Ele não tem dom de pissarola, né? Não, é porque essa da a frigideira dele não é aberta. Tinha, é aberta, não, é. Tinha, não tem essa beirada aqui. É, não tem a beirada. Não tem a beirada. Agora vamos fazer. Mas você não tem uma frigideira boa sem a beirada? Não. Por favor, arrume, né? Afinal, a gente tá trabalhando pro YouTube, tem que mostrar as coisas mais, né? De acordo. Não pode ser mais ou menos. Ferramenta prática pra trabalhar. É, exatamente. Não só prática, porque a gente ensina as pessoas também, né? Como é o jeito melhor. É verdade. Eu ensino que tem que lavar o prato. Não tô querendo ser chato, não é isso. Não, não, nem tô dando madura, não, nada disso. Longe de mim. Eu nem escutei. Eu dou tanta atenção porque ele fala às vezes que eu nem escuto. Gente do céu, não vou dormir hoje à noite pensando nisso. No desprezo que eu recebi agora. Olha, uma mulher fez... E não ficou, é pra ficar assim úmida. Eu acho bonito. Só que a mulher que fez na televisão não ficou úmida. Não, a minha ficou bonita. Tá linda a sua. Agora eu vou fazer a de queijo. E eu adoro esses pretinhos aí. Sério? É. Esses pretinhos dão aquele sabor especial. Cadê a... Deixa eu ver o galinho. Cadê o galinho? Nossa, o galinho tá lá protegido da chuva já, né? Já?
É, eu acho que não. E vai, vai chover mesmo. Não, vai chover. Falou que não ia chover o dia todo. Já dá um tempinho, mas dia todo. Eu também gosto. Eu também gosto. A gente não tem que sair pra trabalhar, fica em casa. Não, não é a questão disso, não. É a questão que tá precisando de chuva mesmo. Não, tá precisando, né? Mas já tem chovido esses dias, né? Choveu. Eu tô vendo porque eu vou atrás da minha terra. Eu vou atrás daquele homem. Ah, da terra lá, vegetal? Eu vou. Só ver que ele entregou em lugar diferente, errado, ó. Não, ele não quis, foi porque ele não quis. Não, não quis porque não quis. Não quis porque achou que eu não ia pagar. Isso é sua cabeça, né? Ah, Chico, se eu vou comprar uma coisa, ele não tinha que ligar pra perguntar. Não, ele devia ter falado assim, olha, por esse preço não dá. É, vocês podem pagar por esse preço? Isso aí é gente que não quer trabalhar e gente sem assim... Sem lenço, sem documento. Sem cabeça. Sem cabeça. Não, sem cabeça não. É. Acho que ele olhou pra minha cara e viu eu com cara de pobre, que sim, eu ia pedir a terra. Ai, não tá bom. Não tá bom ainda? Não, tem que ficar mais moreninho um pouquinho. A gente não pode ter cara de rico mais não agora, porque você é uma pessoa sequestra. Sequestra? Então, não. Nós somos. Não, fala aí. Mostra o seu atestado de pobreza. Se eu. Não preciso, tá estampado no rosto. Eu fico puto da vida quando às vezes. Olha o palavrão. Depois corta pra corta nós. Corta nada. Tipo assim, se eu. Você faz. Você vai fazer, Alicilina? Eu tenho que lhe dar alguma resposta. Não, não dá por isso, por aquilo. Agora você fazer de conta que não é ninguém? Não. Te desprezou, né? Desprezou. Em outras palavras. É, desprezou. Aí você canta aquela música. Eu sou do povo. Eu sou... Eu sou... O que é? Propaganda política, é isso? Não. Não, é uma música de uma banda aí. Eu sou agora do tá bom. Agora tá bom? Vai lá. Agora tá. Eu sou o Zé Ninguém. Eu já escutei. Alexandrina, muito lindo aqui, viu? Eu? Agora eu vou fazer a de queijo. E não dá pra experimentar um pedacinho dessa? Se você quiser já experimentar porque você tá com fome. Por favor, você deixa. Mas daí a gente faz a de queijo, né? Faz, lógico. Então vamos lá. Agora eu não pego o Chico pra trabalhar de jeito nenhum. Ele já, antes de fazer a receita... Não, eu sou rebelde. Na televisão você tem que cumprir aqui, regras. Pelo amor de Deus, tem que seguir regras. Eu também não quero não, Chico. Eu adoro alguém, do jeito que eu sou. Se alguém me chamasse, eu também não quero não. Porque, primeiro que eu não quero trabalhar. Primeiro que eu não quero trabalhar, e segundo, eu não quero ser mandado por ninguém mais. Isso aí. Nem eu. Nossa, tem que... Valdomiro, vai filmar? Aqui é do Chico. É, não, eu vou experimentar, bicho, porque eu sinceramente, tô precisando de comidas. Ai. Que pena, que... Ó o beco ficou aqui. Pode comer com a mão? Pode. Tá bom assim, não? Ah, você não pode comer com o pé. Tome mais. Olha a minha cara de felicidade, gente. É, ele tem que cheirar. Lógico. Tome, Chico, o beco. Não, mas um só. Um só? É. Ah, não, então eu vou comer com o beco. A gente tá aqui, né? Ela vai comer, ela. Olha, ficou bom. Olha, porque tá macinho. Não tá muito salgado, hein? Não. Eu ainda não peguei o pedaço de bacon aqui. Eu acho que o bacon... Você roubou meu bacon. Ela roubou meu bacon. É tanto bacon que ela só roubou. Aqui, ó, o bacon. Não, mas eu quero só o bacon. Aqui. Não, aqui o ovo com bacon, filho. Esse pedaço veio zero de bacon. Põe aqui o bacon, põe ele daqui. De volta? Uhum. E como do bacon. Pega o bacon, filho. Nós estamos fazendo uma salada aqui, bicho. Ah, brigando por causa de bacon. Coisa feia, vocês dois. Não, tô brigando, mas eu tô... Tá requerendo meus direitos. Você tá adquirindo seu direito, né? Vamos lá. Tá bom, gente. Tá uma delícia, não tá bom, tá uma delícia. Vocês sabem que eu não minto, né, gente? Tá muito gostoso. Não é só porque eu tô com fome, não. E eu acho assim, que eu gosto de mudar a receita, né? Cabe qualquer coisa aqui dentro. Agora do quê? Jogar uma cenoura, jogar um tomate aqui também serve. Legal. Muito bom. Façam na sua casa. Vocês vão adorar. Vocês vão adorar. Mas não se engasgue não, que nem o Chico. É. Desculpa a nossa falha. Ale, tá muito bom. Muito. E lá eu faço nada ruim. Agora vamos... Não, às vezes você faz menos bom. Não é que seja ruim.
Acho que o Valdomiro vai ter que ir lá em cima de novo. Meu ralador não tá aqui de queijo. Valdomiro, pode dar pra mim qual? Eu como. Já comeu? Pode lá. Engraçado, deu pra fazer tudo no fogão amanhã. Obrigado. Eu fiquei bem na fita, hein? Tava. Ficou bonitão, vô. É jeitoso. Obrigado. Jeitoso. Ralador. O ralador. Ô, Alexandrina. Eu vou esperar ela fazer a minha boca pra falar. Não fala com boca cheia. Porque a maioria, até na televisão, o povo fala com a boca cheia. Fala. É o lixeiro. É o Dima. É o Dias. Ele é o Dias. Ele quer os seus clientes? É. Você dá comida a eles? Não, eu dou água. Esse daí. E eu... Acho que é o Dias. Ele não me viu aqui. Que ele grita, olha a janela! Não é não. Acho que não é ele não. Cadê o Valdomiro? Olha, como que vai ser agora? A mesma coisa. A mesma coisa. Mas agora o queijo não pode ficar embaixo. Pô, o queijo vai... Vai por cima. Na hora que eu pôr... O ovo. O ovo. Não, o queijo fica embaixo. Embaixo? Embaixo, que é pra ele derreter. Pra... Ah. Não, não é pra ficar... Eu sei. Coisa no meio. Então, é pra ele derreter, pra ficar... Então você bota o queijo aqui embaixo e depois isso, o ovo. O ovo. Tá bom. A gente para de controlar o que os outros estão fazendo. Vamos trabalhar. Eu tô esperando o Valdomiro, Cristo. Ah, tá. O que o Valdomiro parece que foi fazer o ralo. Então senta, espera sentar. Não, ele já tá vindo. Ah. Ele já tá vindo. A mulher tava tendo ataque aqui, Valdomiro. Pera aí, que eu tô lavando. Não precisa mais atacar, mas não. Né, que eu tava vendo se era o Dias que tava ali. Mas se fosse o Dias, ele gritava. Ah, é o Dias. O Dias aqui dá uns gritos de vez em quando, né? É, o Dias é louco. Você experimentou pra ver se tá bom esse? Esse queijo? É. Não é impossível, né? Um queijo bonito desse pra não tá... Gente, bonito, é gostoso. Sei lá. Você sabe que no Mercadão vende requeijão. Deixa eu experimentar. Eu disse assim, no dia... Deixa eu experimentar também. Muito novo esse queijo. Hã? Muito novo. Tá faltando sal nele. Não. Tá bom? Uhum. Tá bom? Tá. Eu esperava ele mais curado, sabe? Ah, tá. Pra você comprar lá no Mercadão, vende requeijão. O requeijão da Bahia tem um lugar que vende. E aí, você quer fazer uma receita com requeijão da Bahia? Ah, você vai lá comprar? Vou, lógico. Não. Vocês não usavam, dona Senhora não usava na comida isso? Usava. Usava. Mas ela gostava de comer ele muito com café. Requeijão com café. Requeijão com Mas café. Jogava o requeijão dentro do café? Dentro do café. Outro dia eu me deu aquela vontade assim que eu, não foi requeijão que eu comi. Porque eu não fui lá no Mercadão. Mas eu fui no Tenda e comprei e comi como eu comia lá na Bahia. Ah, vamos fazer assim. Aí nesse dia da gripe, eu tava ruim pra comer. Eu digo assim, nossa, que vontade de comer aquela comida. Olha lá, olha lá, olha lá. Mas tá roubando o troço. Fala aí, troço. Tá bom esse negócio? Ficou bom, né? Muito bom. Tá roubando o troço. Não, roubando não, ó. Tô pegando isso. Não, ele tem direito. Ele ficou segurando a cama. Olha. Tudo bem, Valdomiro. Eu peguei sem permissão. É diferente de roubar. Ah, é. Ah, tá. Mas era de direito dele. Eu acho que ele pode, né? Eu acho que podia, né? Acho que assim tá foi, também já tá no seu, metade. É, tá no seu direito, mas ninguém vai pegar agora de volta sua mão suja aí, ninguém vai pegar. Não, minha mão tá limpa, pô. Quem garante? Vamos ver. Eu vi você agradando a Lilica ali agora. Credo. Ah, credo. Vou lavar a mão, pô. Você lavou. Tem certeza? Eu não vi. Se eu não vi, não aconteceu, né? Se eu não vi, não aconteceu que você lavou essa mão. Vamos lá. Vamos ver agora como é. Aqui... Esse aí reserve. É. Rale o queijo e reserve. E reserve. Agora eu vou pôr ovo. Bater mais ovo. Você viu que 3 ovos não ficou muito, né, Alexandrina? Não, ficou bom. É. Meus palpites estão adiantando. Não, mas... A Alexandrina tá velha, esquecida. Precisa de palpite, por isso que eu não importo muito, não. Porque quando a gente vai ficando de idade, esquece de pôr sal na receita. Esquece... De alguma coisa.
Mas por isso que é, tem que se cercar de palpiteiros. Quando trabalha nesse lugar, na Globo, aí pega, já manda embora, porque esqueceu alguma coisa, já manda embora. Por isso que você não vai pra Globo. Não, porque eu sei que vai. Vai que você esquece de assinar o contrato e eles não te pagam. Não é verdade? Olha que ovos lindos, gente. Lindo, lindo mesmo. E tem as cascas fortes, né? Uhum. Casca forte, acho que a galinha que alimenta bem, né? Vai ver que ela come cimento, vai ver que é isso. É? Não, ela come pedrinha, né? Onde eu... Tem umas galinhas que elas põem direto, não é assim? Olha, não tem. Só com ração, né? Então, com ração. É. Se der ração, elas vão pôr... É a galinha de roda que fala. É, então. Mas eu acho que eu não tô querendo... Eu ia ganhar duas pintinhas, mas eu... Acho que eu não tô querendo criar galinha aqui, não. Não, é muito trabalho. Não, muito. Bom, 3 ovos, um pouquinho de sal com alho. Isso. E daqui a pouco vai farinha de trigo e leite, certo? E leite, certo. Medidas? Não tem medida. Azóio. Azóio. Não precisa de medida. Tá certo. Essa é a nossa marca, sem medida. É, sem medida. Alexandrina sem medidas. Sem medida. Esse podia ser o nome do seu canal, viu, Alexandrina? Você não pode acompanhar sem limite, porque existe o filme, né? Sem limite? Pode acompanhar. É, mas sem medidas é melhor, porque... Ah, é? Nas receitas sempre tem a medida, né? As quantidades. Aqui, 2 colheres de trigo. Duas colheres de trigo. E quanto de leite que foi da outra vez? Meio copo de leite. Meio copo, aquela receita lá, para 3 ovos, dá meio copo de leite. Eu acho que você vai botar menos nesse, até não vai ser meio, não. Não, aqui tem meio, filho, ó. Mas o outro não tava até em cima, e esse... O outro tava cheio. Você vai ver. Ah, tá, vamos ver. Vai ver na hora. E, Alexandre, como tá a vizinhança? Muito barulhenta aqui, não? Ah, eu não... É difícil. Não presta atenção. Não presta atenção. Mas então tipo não deve estar assim, tá barulhento, não. Não, muito não. E eu fico mais aqui. Eu vou pôr a salsinha. Essa salsinha aqui. Já? Já. Escuta, mas tá muito empelotada essa farinha. Não, ainda. Não tem, não tá, não? Eu ainda vou mexer. Tem que mexer mais, né? Tem que mexer muito. É. Tem que mexer muito. Tem que mexer. É que eu não. Sabe, eu prefiro ficar aqui quietinha. Aí eu vou dormir. É, então, mas quando tá o barulho muito alto, nem dá pra dormir, né, bicho? Eu não durmo com barulho. Não, mas... E durma com esse barulho? E durma com esse barulho. Às vezes de noite, que faz festa naquela chácara ali... Você escuta. Lá no André, aí eu não... Eu escuto. Eu acho que a gente já acostumou. E eu já acostumei, não... Ai, que inveja. E tipo aqui assim, ó, quando você fecha essas portas aqui, aqui parece uma caixinha de isopor. Não vê tanto. Essa casinha aqui? Sério, não vê. Gente, mas é engraçado, porque essa casa aqui, ela não tem nem forro, né? Então, pra você ver. Não dá pra entender, não dá, né? Pra... Não escuta muito barulho. Porque eu fico com a televisão ligada também. Ah, aí eu entendo, Alexandrinha, com a televisão ligada você não escuta nada. É, com a televisão ligada não. O mundo não existe, você não, se aliena não. Direitinho ali. Não, eu fico com a televisão ligada. Agora eu entendi. Agora eu vou pôr o leite, viu? Vai lá, leite. Ela pôs tudo. Esse vai ficar mais mole, Alexandrina. Não vai. Tem mais massa aí do que no outro. Não tem. Olha, tá a mesma coisa. Olha, parece uma água isso. É, mas ele parece uma água mesmo, que eu fiquei admirada. Boba. Deixa eu ver aqui. Que boba. O tanto do queijo. Você vai pôr, peraí. Vai lá. Deixa eu pôr. Tem que botar um pouquinho de óleo, né? É. Bota do bacon mesmo, que vai ficar com gostinho de bacon. Será? Lógico. A receita do Chico. A receita do Chico. Mudei tudo, né? Eles botavam o quê na televisão? Um pouquinho de azeite. Azeite. Só um pouquinho. Ah, então, porque daí essa fica com... É que eu não... Às vezes ele fala assim que não precisa, às vezes, nem pôr. Nem pôr, né? Quando mas você faz é que a gente vezes. Não confia muito nessa frigideira, sabe? Então, depende de vários fatores, não precisa pôr mesmo. Vai lá. Queijo. Deixa eu pôr mais um. Eu tô achando aqui. Muito engraçado esse queijo aí ficar no fundo, viu, Alê? Mas é. É, né? Mas é assim. Ah, vamos ver então. Vamos ver. Porque é pra ele derreter aqui, ó. Vai derreter bastante, viu? Queijo no fundo, Valdomiro. No fundo. Vai dar um grudel aí que você não vai conseguir nem virar esse omelete. Conta... Ô, Chico. Vira essa boca pra lá.
Porque foi nem possível, né? Porque só se o fogo estiver muito quente, mas foi assim que eu vi. Foi assim que o homem fez. Foi assim, gente. Vamos ver, vai. Você confia no homem mais do que eu. Porque o queijo solta, Chico. É. Deus lhe ouça, Alexandrina. Tu fica quieto. Não põe minha receita a perder. Não, eu não tô falando nada, né? Eu quero queimar minha língua, eu quero que eu esteja errado. Eu prefiro comer isso aí gostoso e que dê tudo certo. Agora vamos pôr o ovo. O ovo. Qualquer coisa eu ponho mais queijo aqui por cima. Vukti Bakti. Ô Deus, não escuta as conversas do Chico, viu? Vá por mim, viu, Deus? Vá por mim, Deus. Escuta a Alexandrina, Deus. Escuta eu, Deus. Não escuta a conversa do Chico, não. Ah, você vai botar mais queijo em cima. Okay. Escuta as minhas conversas. Não escuta do Chico, não. A boca do Chico, não. Não escuta boca de abelha, não. É. Pronto. Tampa. Eu vou fazer que nem a mulher da novela lá. Quem tá fazendo é eu, peixe. Não é você. Né, Valdemira? Ela briga com o marido assim. Ela fala assim: quem tá fazendo é eu, peixe. Não é você, não. Ô, Alexandrina Bispo dos Santos, não esqueça de colocar a tampa agora. Por favor, né? Muito obrigado. Eu não tô legal. O cara fala assim: eu não tô legal hoje pra trabalhar. Tu tá precisando de uma pizza, rapaz. Uma pizza? O que é uma pizza, Lê? Uma pizza é surra. É surra? É surra, é. Tu já tomou alguma pizza, já? Surra? Já também foi muito. Ah, já tomou, foi muito. Já também foi muito. A rebelde. Alexandrina, a rebelde. É rebelde. Mas nem por isso. Ela tá aqui viva e tá feliz. Tá viva e funcionando. E funcionando. Aprendeu tudo de bom que tinha de aprender. O de ruim também. O de ruim também, que era pular os muros. Ai, meu pai do céu. Vamos lá. Vou filmar o galinho enquanto vai aí, tá? Tá. Vou ver tá se eu consigo bem pegar ele, porque ele tá chamando eu. Ele tá chamando. Ele agora tá. Ah, porque a galinha tá chocando. Galinho, deixa eu te filmar. Boca de praga do Chico. Cadê o Chico? Tá aqui. A boca de praga chegou. Fogo baixo, Alexandre. Deixa no fogo baixo isso aí. Mas tá, né? Tá. Porque não tá em cima da chapa. É, mas com esse, a chama tá forte. Mas eu acho que o Chico vai pegar mesmo. Lógico que vai pegar, Alexandre. Sabe o que acontece? Aquele queijo ralado que eles usam é seco. É verdade. E esse aí é um queijo ralado que tem aquela coisa elástica. É. Aqueles de pacotinho, eles são mais secos. Aham. Uhum. E os queijos deles parece que são secos. É um pó. Jeito. É. Não, mesmo coisado. É diferente desses daqui que a gente compra, não é? Pois é, por isso que por eu que falei. Por que será, você, hein? Se aí é queijo de rico. Eu acho que com o de pacotinho daria certo isso que você tá querendo fazer. É porque é seco, né? É, eu acho que sim, por causa que é seco. Deixe o mais baixo possível esse fogo aí, você vai ver. Mas tá alto. Pra ele devagar. Aqui tá alto, né? Eu acho que tá alto. Então vamos tirar ele. Bota ele lá pra trás. Lá pra trás, ali. Ali é mais frio, é. E você ainda botou mais água nesse omelete, vai demorar mais ainda. Mais água não, mais leite. Bota a tampa que vai mais depressa, Alexandrina. Ai, eu acho que eu vou dar um curso de culinária, viu? É! Não, mas pra mim não. Pra você não, né? Pra mim não. É. Dê pra outro. Dê pra outro. Bom, vamos esperar, né? Você sabe que no futuro, assim, uma vez eu pensei de fazer isso, dar curso de arte culinária. Você pensou no futuro? Eu digo assim, eu queria ensinar os outros a cozinhar. Mas é o que você tá fazendo, é isso? Não, mas antes de eu... Antes de me conhecer? Antes de conhecer você, eu tinha vontade de ensinar os outros a cozinhar. Aham. Uhum. É. Mas então por isso que deu certo nós, né? Por isso, né, que deu certo, né? É. Um queria a mesma coisa que o então, outro. E aí uma mão lava a outra. Mas eu falava assim, como? Se eu não sei ler? Eu achava assim, né? Entendi. Como que eu vou ensinar as pessoas a cozinhar se eu não sei mas ler? Mas Deus eu escutou. Eu não sei escrever, não sei fazer nada. Deus escutou. Não é? É. Mas naquele tempo, hoje eu não quero fazer mais nada. Não quero...
Só mexer na terra. Escuta, assim. Mas peraí, você tá botando vídeo no seu canal que eu vejo de vez em quando. De vez em quando. Canal Dona Alexandrina. Canal Dona Alexandrina Parada. Parada. Você sabe o que eu quero? Eu quero mexer na terra, eu quero plantar, eu quero fazer alguma coisa. Você sabe que você tá assim, muito certa. Sabe? Não quero ficar esquentando. Não. Eu vou ali, converso com uma bananeira, tiro a folha da bananeira, arranco uma planta, mudo de lugar, põe em outro. Por isso que eu tô querendo essa terra, porque eu quero ver isso aqui pretinho de planta. Que legal. Entendeu? Muito bem, Alê. Eu quero mexer com a terra, não quero ficar... Você vai na etapa anterior de comer, né? Que é produzir comida. Pra produzir comida. Eu chego ali naquela horta agora, eu fico namorando aquela horta. É muito bom. Eu digo assim, como que assim na telha? Eu que tive a esperteza de fazer isso, viu? A telha é furada embaixo? A telha, o Valdomiro furou. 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 Aí daí ele furou, colocou ela pra cima e que a gente plantou. Uhum. E aí eu fui, plantei já o alho. Já tem um mês aí, né? Essa telha tá mais, né? Já tem um mês, Valdomiro? Já. Eu acho que já. É, porque o alface tá grande. É, mas eu acho que a terra é muito boa. Quando a terra é boa. Quando a gente morava lá naquela casa da Bahia, aquilo ali era uma terra maravilhosa. Já era boa também. Já era boa que a gente plantava. Por causa do esterco dos animais, né? Tinha esterco de ovelha, tinha esterco de porco, galinha, de porco, galinha. De gente. De gente, não. Vocês tinham banheiro nessa casa? Não, mas a gente ia lá para aquele lado das palmas. Tinha a parte das palmas que era onde era o banheiro. Então era estercado lá também. Era estercado. Mas lá a gente não... As galinhas que iam para lá, né? As galinhas dava fim. Não, mas você sabe lá na Bahia o esterco melhor que era? Que a gente colocava na terra? Do motor. Do motor. É. O resíduo. Que desfiava o sisal, né? Isso, é aquilo ali. Quando ele tá... Você deixa ele lá no canto, como você viu lá montado, ele vai apodrecendo, sim. Vai apodrecendo. Aquilo deve ser uma terra ali, maravilhosa. Nossa, mãe do céu, menino. Se uma semente de abóbora caísse ali, já... Nossa, ali mesmo já coisava. Já nascia, né? Alface, coentro, tudo. Quando ele tava podre, daí era a hora que a gente pegava e ia jogando na terra. Então aquilo ali já era adubado. Verde mesmo, o pai das meninas já jogava. Já ia jogando. Na, já ia jogando na terra. Já ia compostando ali. É. Ali não precisa. Até que lá vende. Eles vendem aquele negócio, vende. Naquele tempo seu já vendia? Já vendia, já, já. A gente às vezes vendia. Ah, vocês vendiam? A gente vendia aquilo ali. Que legal. É, pra botar em capineira, pra botar em horta. Em capineira, em horta, em tudo. Que legal. Às vezes a gente já vendia. Vamos ver. Olha, tá começando a querer ficar bom. Tá começando, o chefe não vai ficar. Tá começando. Então, a gente já vendia. Então é isso que eu quero fazer. Não quero ficar. Eu quero mexer na terra. Alexandre, não sei o que deu na sua cabeça, mas eu acho que foi uma ótima ideia. É, eu quero mexer na terra. Quero plantar. Eu se eu cuidar da terra, eu quero plantar mandioca aqui embaixo. Uhum. Tá na época agora. Agora já tá na época? Já tá começando a chover. Tá, mas a época pra plantar mesmo. É a nova e a minguante. E pra plantar milho e feijão? É agora também. Agora também. Pode plantar agora, é. Ah, tá. Ah. Só que o milho e feijão acho que é na cheia, né? Nas crescentes. É de quarto pra crescente, né? Então, é crescente. É crescente. Crescente, é isso aí. É. O pai das meninas olhava na lua. E você lembra qual era ou não? Decrescente, de pequena pra crescente. De pequena pra crescente. De pequena pra crescente. O feijão e o milho. E o milho, tá. A mandioca também tem... Olha, o que é raiz... Tá vendo? Vai ficar... É assim. Não vai ficar ruim, não. Não, agora, não vai. Reze aí pro seu São Benedito pra ele descolar da frigideira. Hoje já tá descolando. Tá, mas lá embaixo eu não sei, não. Tô vendo que tá descolando isso. Você sabe que da mulher... Depois eu falo o nome, porque eu não quero falar no canal. Por que não? Pode falar. Da Ana Maria? Não. É no programa dela que você aprendeu? Não, eu aprendi no programa dela. Mas a do moço deu certo e a dela grudou. A dela também grudou? A dela grudou. É o moço que ensinou pra ela. E a dela não deu. E a dela mas grudou. Mas eu vou te falar, é a qualidade do queijo que ajudou a não grudar. Porque tipo assim... Ele fez lá na televisão, ensinando ela pela televisão. Entendi, e ela foi repetir, né? Aí ela foi repetindo a receita, tá. Entendeu? Então, tem e temperatura, quantidade de óleo. Ah, deve ser. O queijo, o tipo de queijo, você vai... Ah.
Faça com queijo ralado aquele vagabundex, acho que dá certo. Ah, eu vou fazer. Deixa eu tirar essa aqui que eu vou pôr. Quero ver, vamos lá. Não, eu vou tirar essa aqui do prato. Ah, tá. Que é pra eu pôr nesse mesmo prato. Pera aí. Comprar mamão, que eu gosto de mamão. Você gosta de mamão? Gosto. Você tá viajando aí na maionese, que você vai passar no supermercado? É, exatamente. Eu tô aqui, mas eu tô no supermercado. Como é? Você tá viajando? Vamos ver, lá. Cruze os dedos, reze pro seu santo. Que eles vão ter que trabalhar muito agora. São Benedito. Você tá acordado aí, né? Benedito, ajuda aí. Eu te dei café aí. Tá dando café. Ah, ela dá mesmo café pra ele, olha lá. Eu tive outro. Você põe quanto todo dia, não? Quando eu lembro. Quando eu lembro. É, ele sabe que eu fui esquecida, quando eu lembro eu dou. Então de vez em quando pode ser que começa a dar um bolor ali no café, né? Não, mas eu lavo. Uh-huh. Eu tiro o venho e ponho novo. Hoje de manhã eu já coloquei café novo pra ele. Então, tem chance de sair o omelete. Tem, oxe. Tá saindo, não? Com certeza. Ei, com certeza. Seu cabelo vai queimar a boca, vai, a língua. Eu vou queimar a língua desse cabelo. O dedo. Tudo. Ah, esse cabelo que ele fala demais. Oxe, cabelo, não me pentelha. Deixa eu cozinhar em paz. É, deixa, deixa. Senão eu falo pra você não voltar nunca mais. Ah, não, vou fazer a modinha. Eu fico aqui que... Gente, que fim levou o Chico. Sim, não, eu tô num novo começo. Não tô infinindo. Não, mas eu que fico falando. Viu, Chico? Alexandrina, torce meu braço. Viu, eu vou... Torce meu braço. Viu? Deu certo. Peraí, agora... Alexandrina, eu vou dar o braço. Calma, calma. Alexandrina... Nem a Ana Maria Braga conseguiu. Viu? E ela ficou úmida. Ah, tá ficou vendo aí? Lindo. Olha. Ah, Chico. Torce. Tá vendo? Torce meu braço. Ai. Ai, tô... Vamos com... Olha. Valdomiro. Deu certo. Não grudou. Tá vendo? Alexandrina sabe cozinhar de verdade. Tá vendo aí? Ah. Fiquei muito feliz. Minha língua está queimada. Ah, bem queimada. Não, quando eu vi ele fazendo, eu fiquei assim, mas como assim? Se ele pôs aquele ovo, aquele leite em cima do ovo, vai ficar uma água, não vai endurecer. E deu certo. E deu certo. Daí ele colocou duas colheres de farinha de trigo. De farinha de trigo. É, a farinha de trigo que ajuda a endurecer. Ajuda, né? A endurecer, é. Pronto, Ale, vai ficar uma delícia. Ale, nunca mais eu vou falar mal da não, sua comida. Fala, fala. Fala porque queima. Te desafia. Fazer igual os pastores. Queima. Queima, queima. Queima a língua do Chico. Como assim? Viva a Alexandrina. Mulher pergunta, aí o povo pergunta assim, olha Alexandrina, eu não sei, não sei. Se, eu digo assim, não é. Às vezes a gente dá muita risada porque o Chico é um pai. Ele, a mulher perguntou pra mim assim, por que você faz... Por que quando você faz o vídeo, mais o Chico, mais a... Não, mais a... o Valdomiro, mais a sua filha, você não dá risada. Eu digo assim, não sei se porque... É porque eles não são palhaços porque igual eu. Porque o Chico... o Chico faz por onde a gente dá risada. E ele não quer ter aquela boca um segundo, só dando palpite. Então a gente tem que... A Leide é muito séria, né? A Leide... Não, ela faz umas... Agora ela começou. Agora ela começou. Mas só que agora ela tá trabalhando. Tá trabalhando, tá trabalhando. Ela tá trabalhando, mas aí ela vinha, eu fiquei gripada, eu fiquei ruim. É, não deu certo. Teve uns dias que tava chovendo, sabe assim? Eu sei. Aí eu digo assim, Alede, não... Não era pra ser, né? Não era pra ser, e eu desanimada com aquela cara, eu não aguentava levantar ali, menino. Eu levantava é. E já deitava, é. Eu digo assim, gente... Aí eu comecei a rezar. Eu fiquei um dia desse jeito. Ah, não. Eu fiquei eu falei, um bocado de dia. Agora eu tô perdida, viu? Não, eu fiquei um bocado de dia. Eu digo assim, não, Jesus. Já passou, já passou. Já passou, já. Tudo de ruim vai ficando pra trás. Eu li aqui. Olha. Não, ficou bonitinho, olha. Nossa. Deixa torrar mais. Deixa torrar mais, é. Deixa torrar mais. Menino.
Ale, parabéns. Obrigada. Ai, meu Deus do céu. Outro dia eu aprendi a fazer um rocambole de blocos também, eu aprendi. Só que esse é assado no forno. Esse não é assado assim. Mas o rocambole é com farinha de trigo também, não? Põe um pouquinho só pra... Mas como é? A massa é do quê? É o blocos. Ah, o próprio blocos é... Ah, entendi. Já faz a própria massa. Que você bate na... Batedeira. Na centrífuga. Ah, e é com ovo, é, né? É com ovo. Ah, entendi. E queijo. E depois você põe um recheio por dentro. E leva pro forno. E pode ser de frango, pode ser do... Teve outro nome lá que eu não lembro. Uma massa lá que eu não lembro. E que depois você enrola, fica aquele rocambole. E você faz o molho do rocambole, fica verdinho assim, e põe por cima. Nossa, menina. Água na boca. Água na boca. Água na boca. Fome no bucho. Alexandre Nessé vai ficar bom. Nossa, se vai. Era sem que? Sem o. Como fala? Sem bacon esse aí mesmo. Sem bacon. Era um, era com, assim bacon mesmo, com bacon e bacon outro com queijo. Tá. Entendeu? São dois. E se quiser pode fazer mais. Ele fez isso aqui na televisão, assim. Não sei como é que eles fazem lá, que ela vai acompanhando. Ah, eles devem ter uma câmera lá na casa da pessoa. Ah, tá. Fica na casa onde ele está fazendo e aparece na televisão dela, né? É. Aí eu digo assim, como que é? Onde será que esse cara tá? É, ele tá em outro lugar. Ele tá em outro lugar. Hoje em dia dá pra fazer muitas coisas. Muitas coisas. Que no passado a turma ia falar que era bruxaria. Aham. Já pensou? É. Ontem eu entrevistei uma mulher que quando chegou o rádio na casa dela, ela perguntava pro pai. Ela ia olhar no rádio, sei, né? Sei. Procurar atrás. Onde... Pai, mas cadê os cantores? Daí o pai falava assim, não, eles são muito pequenininhos, não dá pra você enxergar. Mas daí ela não deu por satisfeita. Ela ia procurar pra ver se conseguia ver, se achar. Oi! Oi! Eu era curiosa. Oi! Oi, Alice! Eu era tem... curiosa também. Você sabia também que tem coisa pra você hoje? Eu vou dar pra mamãe. Vou dar pra mamãe, olha lá, mamãe. Mamãe que sabe. Olha a cara dela. Como é que diz? Ela diz, eu quero comer. É isso que ela diz. É obrigado, Chico. Fala, obrigado, Chico. Obrigado, Chico. Cuidado que a Lili vai comer, assim. Sim. Onde você tava? Onde você tava? Tá bom, vamos levar. Pronto, Chico, vamos tirar. Vai lá. Vamos tirar. Deu certo. Olha! Uia, que lindo esse! Olha, ficou muito lindo! Que lindo! Maravilhoso! Vamos ver! Olha, agora acho que é você que tem que experimentar, né? Por quê? Você já não, agora é só ver. Você tem que dar o palpite. Ou parecer. É omelete, você? É omelete, é. Omelete com ovo e farinha de trigo. E do jeito mas maluco. Mas aqui é mais queijo. Esse vai ficar gostoso também, né? Nossa senhora! Isso aqui... Façam na sua casa, vocês vão adorar. Tá quente, tá quente. Olha, ficou fofinho. Esse ficou mais fofo. Nossa senhora, olha. Aí, ó. Tá vendo? Esse ficou mais fofo. Aham. Talvez esse aqui podia ter colocado mais leite. Mais né? leite, tá vendo? E você fala assim, nesse daqui você falou, colocou muito. Eu achei que ia ser muito, é. E não foi. Agora, quando tá muito líquido assim, o segredo é cozinhar devagar, né? Não é verdade? É. Não, o bom que eu gostei é que deu pra fazer no fogão a lenha. De lenha. Olha, gente. Isso aqui tá muito bom. Nossa, aí, ó. Tá... Do mesmo jeito que sai puxando o queijinho. Olha, tá quente. Deve tá bom isso. Uhum. Muito bom. Faça na sua casa, vocês vão adorar. Eu vou botar a quantidade agora, um sabia? Do Eu vou botar as quantidades. Ah, é? É? Foi três ovos? Três ovos, duas colheres de farinha de trigo. Agora, esse copo aqui, ele é grande. Deve ser uns 200 ml de leite, então. É. Quase... Foi dividido. É, esse copo é grande. Tinha que ver quanto cabe aí, depois eu escrevo. Como? Como você vê que delícia. Ah, eu sei que tá bom esse aí. Esse aí acho que tá mais gostoso que o outro. Também tô achando.
Ainda que botou o óleo do, do bacon, né? Nossa, ai, ficou puxando. Puxa, puxa. Agora, esse ovo é muito bom também, né? Olha, e fica amarelinho, aqueles outros ficam brancos. Nossa, ai, eu tenho nojo de ovo branco. E tem cheiro, né? Tem cheiro. Eu bato bem pra não ficar aquele cheiro. É, e sai? Se você pôr uma gotinha de café, sai. Café? Café. Café passado, né? Legal. Mas é porque esse daí é muito, caro, filho. Quanto que custa uma dúzia desse? Eu não sei, eu não olhei. Eu acho que deve custar uns 15 reais a dúzia desse. Você jogou fora a notinha? 15 reais? Só isso aqui? 15 reais? O ovo é. Você jogou fora a notinha? Não, tá dentro da sacola. Então depois 15 eu olho. Reais eu compro. Eu compro. Uma bandeja com 24. Acho que é 13. 13? Não. Não. Isso aqui é 12. 30? Isso aqui é 12. Não sei. Então. É com 30. É com 30. Acho que é com 30. É com 30. É. Você compra então, por 15 reais? Por 15 reais. Mas não tem o mesmo gosto desse. Não tem. Mas fazer o quê? Alê, vamos encerrar o vídeo? Vamos comer. Eu vou comer. Deixa eu lavar pra você comer. Não, eu pego um pedaço aqui com a mão mesmo. Mas você não vai almoçar? Mas isso aqui é almoço já, né? Não, você não tá com fome? Põe no prato e come. Mas eu não aguento comer mais que eu já comi. Ah, é? É, eu como um pouquinho. Nossa senhora. Aí ficou mais gostoso. Tá vendo? Bem muito, muito gostoso. E não pegou, ó. Não. Nossa, cara, ficou igualzinho. Igualzinho na televisão, né? É um anjo. Ale, obrigado. Quando eu tava ruim ali, eu vim assim, Jesus, eu não tô aguentando nem ver a televisão. Eu acho que eu já tô no fim, Jesus. Aí eu comecei. Comecei a rezar, eu disse, Deus, não me leve agora, porque eu não quero, eu sei que um dia eu tenho que ir, mas eu tenho muita gente para cuidar, principalmente as crianças, olha para essa criança que está aqui, sabe, assim que eu começo a pedir, assim. Você fez um acordo com Deus, né? Não, Deus, você não me leva agora, porque você sabe tem que muito eu que fazer ainda. Tem muito o que fazer aqui. Você quer comer mais? Não, mas então, se deixar aí a Lilica não pega? Não. Eu não sei, eu não confio nela, não. Não, não dá pra confiar. Bota aqui em cima do micro-ondas. Você não quer levar pra você? Depois, agora não tô com fome, não. Vou tomar uma água, qualquer coisa. Quer suco? Eu faço. Ah, eu quero. Suco de laranja. Ah, eu quero. Porque se for de... Eu quero. De caju, suco... Não, pode ser, de caju é mais rápido. Não, mas de caju é de garrafa. Serve? É mais rápido, é. Não, não precisa. É não só precisa pra botar açúcar. É, pode, eu vou botar um pouquinho de açúcar. Ah, é? Eu tô com um desejo de doce. Não é que eu não como açúcar, mas tem hora que eu que desce um pouco. Eu pensei que você não tomava esse suco, não. Não, eu. Ele... Agora eu tomo. Não precisa fazer muito forte também, não. Aí tá bom. Tá bom? É. Aí o resto de água. Esse eu ganhei. Eu ganhei esse suco. Isso aí é um pouquinho... Mas a água da torneira, aqui não tem do fio. Tem problema, não. Aqui... Não, também não é muito, né? Porque senão vai ficar ralo. Nossa, é? Hã? Você quer mais água? Não, eu acho que vai ficar muito... Deixa eu ver aqui o gosto, tá? Eu acho que tá muito forte, não tá? Eu não gosto fraco. Ah, pode botar mais água. Eu não gosto de suco fraco, não, Chico. Tá bom. Aí você bota um pouquinho de açúcar. Quando é... Uma colher dessa de açúcar. Tá eu bom. Sou chata assim, ó. É suco fraco. Feijão cheio de água. Homem fraco. Às vezes tem gente que vai no supermercado e compra aquelas bananas fininhas. Eu também não gosto. Eu... A banana tem que ser grossa, né? É, não. Pelo amor de Deus. Suquinho de caju. Oi. Tá bom. Só um pouquinho. Se ficar muito doce, eu como com mais. Não, olha, mas... então vamos terminar o vídeo? Vamos. Até o próximo capítulo, próximo vamos. Vídeo. Beba seu suco, enquanto eu penso que eu vou falar. Ah, você vai não. Falar uma palavra? Não, mas eu já falei. Já falou, já falou falei. Bastante. Então vamos terminar. Como que fica? Vamos terminar o vídeo. Tá aqui a receita, Chico.
E um abraço para todos vocês. Que Deus abençoe a cada um de vocês que assiste nossos vídeos, viu, gente? Tanto meu como do Chico. Que Deus abençoe a cada um de vocês. E um abraço. E um abraço bem forte para Dona Maria Helena. Tá bom? Que Deus abençoe, Adriana, todos vocês. Amém. Viu, gente? Um abraço. Agora, não, deixa eu filmar você agora. Nós vamos dando um abraço. Oh, até que enfim, o Chico apareceu. Apareci, viu, gente? Eu tô aqui. Ele não sumiu, não. Bom, Domínio, nós estamos terminando o vídeo. Vai lá. Fica você juntinho da Alessandra. Bota aquele chapéu que lindo que você que tem. Que você quer que eu fale? Não quero que você fale nada, só o chapéu, só... sua presença já é suficiente. Quer que eu mude da frente da câmera? Não, quero que você vista aquele chapéu maravilhoso. Vista? O chapéu? É aquele chapéu. Boa de vaqueiro aqui. Aquele vaqueiro, aquele chapéu chama fazenda. o Rodrigo falou que vai dar um cinto pra ele bem grande. Já pensou? E a bota? Não, ele falou isso não, ele falou que vai dar um escudo pra me colocar na cintura. Um escudo? Misericórdia, onde você vai? Vem aqui, ó, vem aqui, fica na luz aqui, fica bonita. Olha lá, aí tá bom, aí tá bom. Oh, pronto. Nossa Senhora, Domingo. Se eu ficar bem perto da Alexandrina assim, ela não toma chuva. Gente, esses caras são muito bonitos. Tá muito lindo. Olha lá, viu, gente? Esse é o Vodomiro. Tá virando fazendeiro. Já tem chapéu, mas boi não tem. Tchau, gente. E nem chifre. Nem chifre. Olha, meu Deus.